Carta mandado busca domiciliário ba MAPCOMS, husi Tribunal Distrital Dili, lahare ba imunidade. Juiz administrador Tribunal Distrital Dili reconhece que a busca domiciliário ba ministro Francisco Jerônimo baseia ba mandado husi Tribunal Distrital Dili nian. Carta mandado ne lahare ba objeto. Tane equipa conjunta ne pe liderado husikak hala busca ba ministro assunto parlamentar no comunicação social e ne serviço fatin palácio do governo sede FFTLI no nia residência e Maubara município Ligisa e haloron sanulu resenhito fulangne. Imudane liga ho detenção ruma ba ema. Ha nema ka e precisa ne imudane ne. Mai bi ba kaju sirne bi nya pena abstrak liu si tina rua ne bele tamba imudare ne ba organ sira hutu inkulu juis sirne ba kaju sirne bi minuso si tina rua ne ita bil hare ya artigo 114 konstitusion RDTL ne ba nya kerek orgão Ciracelo, orgão membro do governo, cari e a caso Cirnebe para dar delito, la bela detenção, também Cira e a mudare, mas be, com a crise, com a crime Cirnebe, menos soci, tina rua. Mas lius ne, la dehan batida. Então, significa tak, ne colhe imunidade, mas colhe a conaba objeto, ne. Ba interesse investigação nene laia problema laia ligação ho imunizan tan ita kole imunizan ne liga ho atu halo detenção ka atu prensão halo detenção ba e mane nem ita kole tam lei dehan ne leila dehan ba celu juiz nya o mandar ne be busca la normal. Tirle inan Constituição República Democrática Timor-Leste e artigo atus ida sanulo resenhat, qualia conaba imunidade ba membro governo Niankatak, membro governo ida labele detido ka dadur wanhira Parlamento Nacional, sedau kfo licença, bele det wanhira nihalo crime nebe bele simu castigo ida, ho limite máximo bot liu tinan rua ka ema kairasik ho liman. Ligação no caso Setor Box RTTLP, equipa conjunta Husipensic, SIKN no CAC, hala busca domiciliário da Huluk ba arguido ZGPDS e ne serviço FATIM Palácio Governo, no arguida MFC e ne residência Matadouro. E haloran sanur sinen fulang nemos, Tribunal Distrital Dili aplica ona medida apresentação periódica ba arguido ZGPDS, no medida proibição ausência ba arguida MFC. Tomé da Silva, Laura Xavier, GMN.